Hoje você vai aprender, hoje você vai compreender como que a elite mundial escancara na nossa cara o plano maligno deles. Por exemplo, a empresa Apple, você pensa assim, pô, o design da Apple é o design de uma maçã, né, que basicamente foi uma maçã mordida, né? Ou muitas vezes nem é mordida, né? Eu nem conheço, eu não sou fã de smartphone, não é minha praia. Mas o design da Apple é o quê? É uma logomarca de maçã. E aí eu te faço uma pergunta: qual é a relação dessa maçã? O que será que Steve Jobs ele queria repassar nesse design de maçã? Será que ele queria passar no design uma fruta? Ou será que ele queria falar do Jardim do Éden, da perdição humana? Né? Porque a Apple foi a primeira empresa a trazer os aplicativos, né? Os devices. Na época, o aplicativo nem existia, né? Hoje em dia, a galera passa a vida inteira na frente do celular, né? E olha só, curioso fato: o primeiro computador da Apple, né? O primeiro computador foi vendido em 1975, pelo preço de 666 dólares e 66 centavos. Primeiro computador. O que será que os caras estão tentando nos dizer aqui, hein? A Apple, novamente, aquilo que eu falo para vocês. A logomarca da Apple, ela é uma logomarca que nos repassa, né, o fruto proibido, que é a tecnologia perdida. Ah, mas qual que é o problema de você ter um smartphone? Hoje, meu irmão, o smartphone, a bateria não dura muito. Isso é feito para você ficar com o fio na tomada, para eles saberem onde você está, para o fato da bateria não durar muito. E o carregador tem um fio pequeno, é para limitar a sua locomoção e para que eles saibam onde você está. O fato do seu telefone hoje ter uma porrada de câmera, a cada 5 segundos o seu telefone tira uma foto em infravermelho do seu rosto. A cada 5 segundos existe uma foto sua. Ah, isso é mentira? Pois é, procura que você vai encontrar. Então, é tanta câmera para filmar a sua casa, para filmar a sua família, para filmar você. Vende os seus dados para o mercado negro. É esse tipo de coisa, meu irmão. Os aplicativos são monitorados por agências estatais e governamentais. E a gente tem essas porcarias aí, ó. E os caras cedendo lá, ó. 666. É aquilo que eu falo, perdição, cara. E aí nós temos agora os telefones com 5G. E você sabe muito bem onde o 5G dá. As mesmas frequências do micro-ondas são exatamente as mesmas frequências do 5G. Então você tem um telefone que basicamente ele te prende e te adoece, né? É uma maravilha. Te prende porque o governo adora limitar as pessoas, o ir e vir, adora te prender, né? Limitar a sua vida. E te adoece e fica bom para as grandes corporações lucrarem em cima de você. Então, realmente, é o fruto proibido. A longo prazo, se mostra que é o fruto proibido. Que inibe a sua capacidade, muda a sua linha de pensamento, molda o pensamento das pessoas. Olha que coisa bizarra, isso aí aconteceu aí, ó, a logomarca da Apple, tá? Olha só, a empresa, primeiro que estão sendo vendido, né? As pessoas falam assim, não, isso é loucura, não sei o quê, isso aqui, isso aqui, isso aqui. Cara, olha só, eu vou mostrar uma coisa aqui para você, só para você poder entender. Inclusive, a maçã é comida, né? Eu quando fazia ideia, eu não acompanho produtos da Apple, tá? Não é meu forte acompanhar os produtos da Apple, mas olha só, vamos colocar aqui a logomarca, só para você ter mais ou menos aí uma ideia, tá? Só para você ter uma ideia sobre esse assunto aqui, ó. Vou abrir aqui de novo, ok? Ok, logomarca da Apple. Ok, olha só. Basicamente, o produto aí, ó, é uma maçã que foi comida, né? Olha só para você poder ver aqui, ó, Apple Computer. E olha só, as primeiras logomarcas da Apple, olha só. Ah, mas tem a ver com Isaac Newton, né? Isaac Newton era participante de seita secreta, tá? Só para avisar para vocês aí. É aquilo que a gente fala, a gente cansa de avisar, né? Cansa de avisar, olha só, marcas. Os caras, eles não entendem, né? Não entendem. Empresas que têm marcas, né, satânicas. Olha só, é uma porrada de empresa, meu irmão. É uma porrada de empresa que usa símbolos que são do mal, tá? A galera, não, você tá ficando louco. Será que eu tô ficando louco? Então, olha só, a marca do Starbucks. Olha só,
Isso aqui, ó, é esse tipo de cera aqui, ó, que você tá vendo, ó, isso aqui, ó, é como se fosse uma sereia, tá? Um híbrido, olha só. Isso aqui, eu tenho o nome de um deus específico, né, da Grécia Antiga que retrata esses seres aqui, ó. É o tempo todo cultuando esses seres, meu irmão. Vocês não fazem ideia como o mundo é mau. O mundo é o tempo todo com simbologia pagã, tá? Olha só. Vamos colocar aqui só para você poder entender. Olha só, a Disney, a porrada de mensagem subliminar. Eu não vou poder colocar aqui, mas você já imaginou? Mensagem subliminar na Disney, mensagem subliminar na Coca-Cola, ok? Que se você analisar o termo ao contrário, né? O que que aparece? A gente cansa de falar, as pessoas não parecem. Olha aqui, ó, de novo, olha só, para você ver aqui, ó, o que que isso aqui está escrito, ó. Ó, tá vendo? Marca da Coca-Cola, meu irmão. O tempo todo mensagens subliminares. O tempo todo. As pessoas, não, vocês estão ficando doido, meu irmão. Será que a gente está ficando doido mesmo? Cara, eu digo uma coisa para vocês. O mundo inteiro é governado pelas sombras, tá? E esse é um sistema que chega a ser bizarro, cara. Chega a ser bizarro, tá? E quando a gente fala para vocês que isso aqui, ó, mas o primeiro computador da Apple sendo vendido a 666 dólares e 66 cents, não é nada demais. Meu, por que que eles colocaram esse valor? Esse valor não chega nem a ser um valor considerável. Poderia ter colocado 600 dólares, 700 dólares, poderia ter colocado 500 dólares, 650 dólares, 649, que é um número muito comum. Agora, por que 6666? Adivinha por quê, né? Aquilo que a gente vem falando, as pessoas parecem não querer entender, tá? Por isso, entenda, o mundo é mau. O governo é uma demoniocracia, democracia, doutrina de demônios. Você tem que entender. As grandes empresas não são capitalistas, são socialistas. Elas querem permanecer na riqueza e elas querem impossibilitar que você fique rico também. Esse é o padrão do mundo, meu irmão. Serventia e escravidão. Você tem que entender isso para você poder desatar essas amarras no seu olho, que é esse tipo de coisa que vem acontecendo aí. Olha só para tu ver. Chega a beirar a bizarrice. Primeiro computador vendido a 666 dólares. É o que eu venho falando. Microsoft, mesma coisa. Mesma coisa, tá? Bom, espero que você tenha entendido a mensagem. A proposta do vídeo de hoje foi alertar você, abrir os teus olhos, tá? Recomendo você conhecer o meu trabalho. Tem links na descrição. São mais de 10 anos que eu leciono e ensino sobre empreendedorismo. É só você ver a nota dos alunos, a nota máxima, tá? Referente ao meu trabalho. E eu repasso meu contato da minha cara a tapa aos alunos para que eles possam aprender sobre empreendedorismo para desatar essas amarras horrorosas aí do sistema, tá bom? Vou ficando por aqui, sou Humberto Volz, fique na paz.